Através das redes sociais, a Mitsubishi Motors lançou nesta semana um novo Pajero Sport com muito mais tecnologia e inovações. Veja como foi. Mais um lançamento através de uma live em função da pandemia. Desta vez, foi a Mitsubishi do Brasil que lançou essa semana a nova linha do Pajero Sport, o veículo mais luxuoso produzido pela montadora, segundo ela própria afirma. Para a Mitsubishi, o novo modelo é um carro perfeito para viagens em família, com capacidade para até 7 passageiros, que reúne o que existe de melhor em tecnologia e segurança. O modelo tem uma impressionante capacidade 4x4, que permite levar o motorista até onde a maioria dos outros veículos não leva, com todo conforto e sofisticação. O Mitsubishi Pajero Sport chega ao Brasil a partir de agora em duas versões, HPE e HPE-S. O modelo é o mesmo comercializado nos principais mercados da Mitsubishi Motors, em todo o mundo, e traz design exterior atualizado, mais tecnologia e níveis ainda maiores de conforto e conectividade a bordo. As versões HPE-S e HPE-S são equipadas com moderno motor MIVEC 2.4 litros turbo diesel em alumínio, com 190 cavalos e 43.9 kg força-metro de torque. São 16 válvulas com turbo compressor e injeção direta que se traduz em uma excelente eficiência energética com aceleração vigorosa e todo o torque disponível a baixas rotações do motor. O sistema de transmissão automático de 8 velocidades proporciona extremo conforto em velocidade de cruzeiro, com baixa rotação do motor e boa economia de combustível. Existe também a opção de trocas sequenciais por meio do pedal shifts atrás do volante, que oferece agilidade com respostas imediatas aos comandos do motorista. O DNA off-road da Mitsubishi está presente em cada detalhe do modelo. O sistema Super Select 4WD2 oferece ao motorista 4 modos distintos de operação, incluindo a reduzida. O Pajero Sport é equipado com os mais modernos sistemas de segurança disponíveis pela Mitsubishi. A começar pelos freios ABS, com distribuição eletrônica de frenagem, que garantem amplo controle e rápida resposta em situações de frenagens bruscas, uma vez que atuam em conjunto com os controles de estabilidade e de tração. Por fora, as mudanças em relação à linha anterior começam na parte traseira do modelo, cujas lanternas em LED foram redesenhadas e estão localizadas acima do também redesenhado para-choque traseiro. Na parte superior, o Pajero Sport passou a ser equipado com um aerofólio traseiro totalmente renovado, além de antena tipo tubarão. Na versão topo de linha HPE-S, a tampa do porta-malas tem abertura e fechamento elétricos, que podem ser acionados de diversas formas. Por dentro, o Pajero Sport 2021 recebeu uma série de novas tecnologias e comodidades para motorista e passageiros. O novo sistema de entretenimento tem tela de até 8 polegadas, sensível ao toque, e compatível com smartphones pelo sistema Google Android Auto e Apple CarPlay. A versão HPE-S possui ainda painel de instrumentos 100% digital, uma série de opções de configurações e fácil acesso às informações vitais de funcionamento do veículo por parte do motorista. Música.